get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair. Entretanto, malta, já estamos finalmente em Milão. Já tinha gravado algumas coisas no aeroporto, só que não tinha aparecido aqui a falar. E mais uma vez eu vim fazer uma viagem com Cidal e Daniela. Digam aí olá para o vlog. Nós chegámos tipo às 2h10, tipo, não sabemos bem ao certo. E resumidamente, imagina, saímos do aeroporto apanhámos um autocarro que nos levou até a Estação Central de Milão. Da Estação Central de Milão apanhámos o metro até ao nosso hotel. E pronto, fomos lá tipo usar as nossas coisas, também vou-vos mostrar onde é que nós estamos. Nós estamos num sítio mesmo fixe, basicamente aquilo é um hotel, só que imagina, não é bem conceito de hotel, porque aquilo são tipo mini casinhas, estão a ver? E eu depois vou gravar para vocês quando chegar lá. Como nós também já chegámos assim mais tarde, a luz já está mais baixa, já está quase o pôr do sol, então nós aproveitámos e viemos agora ao primeiro monumento, então, não é bem monumento, porque isto é um castelo, por isso é difícil, só que nós não sabemos ao certo o que é que está a passar. Porque basicamente isto está assim com fitas, não sei se isto está fechado ou não. Mas isto é um castelo, eu vou deixar aqui em baixo, porque eu sou péssimo a falar italiano, por isso eu prefiro deixar aqui em baixo. E pronto, nós vamos ficar aqui 4 dias, hoje é segunda e vamos ficar até quinta-feira. E eu estou mega ansioso, porque esqueçam, Itália estava tipo nos meus países mesmo para conhecer, estão a ver? Por isso pronto, olhem, vamos agora também andar por aqui, à medida que eu for também conhecendo assim mais alguma coisa que eu acho que faz sentido gravar, eu gravo. E pronto, quando chegar a casa também vos gravo melhor, falo assim melhor convosco, estou agora no meio da rua, como vocês devem calcular, tem imensa gente. E pronto, vamos agora aproveitar para tirar aqui umas fotos, não sei se vamos conseguir entrar ou não, porque está tipo com o ar está fechado, mas já estão ali a tirar as fotografias. E pronto, vamos então tentar entrar e já vos digo também mais alguma coisa. Já estamos a sair daqui, já estivemos a tirar fotos e basicamente o castelo estava tipo fechado por... Porquê? Se já vos explica. Porque hoje teve muito vento, então o telhado, a parte de cima, torna-se muito perigosa. Imaginem a probabilidade de virem a Milão e no dia que vem está, sei lá, o telhado quase a cair. Mas pronto, não sei se vamos voltar aqui amanhã ou assim, mas está um gelo de caraças. Tipo, eu vim só assim vestido. A Daniela acha que está tipo no verão. Mas pronto, eu tive bué doente na última semana, então eu acho que ainda vou ficar pior. Mas pronto, agora não sei onde é que vamos. E nós ainda não comemos nada, para vocês terem noção. Nós apanhámos o voo tipo às 10 e tal, comemos tipo umas bolachas no avião. Mas estamos no aeroporto desde as... Sim, estamos no aeroporto desde as 8h30. Porque supostamente agora há filas bastante grandes no aeroporto, então fomos tipo mais cedo, para não correr o risco de perder o voo. E pronto, vamos tentar procurar também algum sítio para comer. E pronto, não sei, não temos indicação de nada, se calhar vamos ao Mac mesmo, mas não sei. Estamos agora na estação de metro e nós compramos tipo este cartão aqui, que é tipo um género de um passe para 3 dias. E está tipo para a maior parte das zonas, que é dos sítios para visitar, e isto custou 12€, nós achamos que isto compensa. E também já vos posso mostrar aqui um bocadinho da estação, estão a ver? É assim, os metros são bastante bem organizados, até parece mais comboio do que propriamente o metro. I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been, tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so low. Hop into the cockpit, I can be your rocket, hey, fly. Estamos neste momento a sair de Starbucks, tipo, não fomos ao McDonald's, viemos aqui ao Starbucks e acabei nem sequer por comer nada. Só bebi um cappuccino e a cidade é um chocolate quente com natas. E este é o Starbucks mais bonito do mundo. Imaginem, tipo, é incrível. Só aqui fora vocês já têm tipo mesas, estão a ver? Só que não está frio, nós acabamos por ir lá para dentro. E esqueçam, aquilo é completamente o mundo. E agora já está completamente noite aqui. Nós estamos aqui nesta zona assim mais central. Isto é tipo só incrível.
Está toda a gente tipo a morrer de frio, literalmente. Nós agora também acho que já vamos tipo ao supermercado, porque nós viemos sem nada incluído, estão a ver? As refeições temos que fazer à parte e como nós temos uma mini cozinha, vamos comprar algumas coisas para termos lá. Então vamos agora para o metro e vamos tipo a um supermercado qualquer. Entretanto, estamos aqui de volta ao hotel, já são neste momento 10h03 e nós só vamos agora jantar, aliás, nem sequer vamos jantar ainda porque ainda está a fazer, a massa está a acabar de ferver, vamos fazer uma massa e nós acabamos por ir à zona da catedral, estivemos lá tipo a ver aquela zona, a tirar fotos, amanhã de manhã vamos lá para ver melhor e também com mais luz e não demorámos muito tempo porque acabámos por ter que ir ao supermercado, como vos tinha dito, nós não vamos fazer as refeições todas fora, por isso tivemos que ir comprar algumas coisas para o pequeno almoço e mesmo para durante o dia. E por acaso o supermercado nem era muito longe, só que nós tipo enganámos várias vezes no metro, porque o metro é bastante bem organizado, só que imaginem, tem muitas saídas e nós acabámos por não saber por onde é que tínhamos de sair, então pronto, acabámos por nos perder algumas vezes. E agora já estamos aqui no hotel, hoje já não vamos sair mais, porque nós estamos tipo mesmo cansados, vamos jantar e por acaso uma coisa fixa é que isto tem tipo uma mini sala que tem Netflix, então pronto, nós vamos depois ver aquele documentário que está toda a gente a falar do Tinder. E nós amanhã vamos acordar mega cedo, vamos acordar para aí às 6, 7 da manhã, porque queremos ir para a zona da catedral para não estar sem ninguém para tirar fotografias. E amanhã, quando acordar, como vai estar mais luz, eu vou aproveitar e mostro-vos tipo, esta zona aqui, porque isto está mesmo incrível, tipo, esqueçam. Por isso, pronto, vamos ficar basicamente aqui por casa também para conseguir descansar. Nós acordámos todos mega cedo hoje, tipo, volta às 6 da manhã. E pronto, agora a massa já está aqui a fazer. E eu vou acabar então de fazer isto para depois jantarmos e vemos então um bocadinho Netflix. Aqui temos o resultado da minha massa. Neste momento temos 5 chefes ali a chorar depois de verem isto. E vamos ver, pronto, o impostor do Tinder. I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. Segundo dia aqui em Milão, são neste momento 8h30. Nós acordámos às 6h30, como vos tinha dito. Nós ontem já estivemos aqui na zona da catedral. Só que pronto, como já viemos ao final do dia, já estava imensa gente e eu queria tirar fotos sem que aparecesse muita gente, estão a ver? Já nós acabámos por acordar às 6h30, saímos de casa para ir às 7h, apanhámos o metro, já tomámos um pequeno almoço e pronto, nós hoje vamos ficar basicamente a passar o dia todo em Milão, porque amanhã nós vamos ao Lago di Como, que também temos que apanhar o comboio, então demorámos mais um bocadinho, tipo, acho que é uma hora até lá. Então nós hoje vamos ficar nesta zona aqui, vamos visitar a mesma catedral lá dentro, só que acho que ela nem sequer abriu ainda. E pronto, também estou mega ansioso, porque aqui mesmo ao lado nós temos as galerias de Vitório e Manuel, acho que é assim, que é onde tem aquelas lojas do Uso, tipo Prada, Louis Vuitton e assim. E eu estou mega ansioso, porque era dos sítios que eu mais queria conhecer. E pronto, nós hoje vamos almoçar fora, não sabemos onde é que vamos almoçar, também vamos jantar. E pronto, o dia vai ser todo passado fora de casa, eu trouxe aqui a mochila comigo, onde tem tipo a bateria da câmara, caso fique sem bateria nesta, tenho os meus cartões de memória, tenho tudo. Estou a adorar Milão, eu acho que é uma cidade mesmo linda, estão a ver, tipo, sente-se mesmo uma vibe incrível. Para vocês terem noção, tipo, estou neste momento 1 grau, como estava a dizer, está mesmo muito, muito frio, mas aguenta-se bem, eu estou tipo gola alta e com este casaco, tipo, sobretudo. Elas estão aqui, cara, querem aparecer no segundo dia de Milão, está aqui a Cidália, Daniela. E pronto, nós estamos agora mesmo aqui à frente da catedral, como estava a dizer, e depois vamos entrar, porque supostamente vocês conseguem ou ir pelas escadas ou ir pelo elevador. Não sabemos como é que vamos fazer, porque não sabemos como é que funcionam os bilhetes, já vimos na internet, mas nós não comprámos nada, vamos comprar tudo aqui mesmo, tipo na bilheteira, calculamos que seja aqui perto. E pronto, vamos agora aproveitar, tirar umas fotografias e depois vamos então às galerias de Vitório e Manuel.
Entretanto, estamos aqui já nas galerias, as lojas ainda não abriram, ainda está tudo com as grades, mas isto é tipo grande mundo, as marcas mais luxuosas estão aqui, tipo Prada, Louis Vuitton, Dior, está tudo aqui, e está a acontecer aqui tipo duas coisas atrás de nós. A primeira é que estão a ver, estão a tirar fotografias, tipo as sapatilhas, não sei se é para alguma marca, também estão a gravar ali, parece um anúncio ali atrás, temos neste momento tipo duas coisas a acontecer, e nem está assim tanta gente, sinceramente eu pensei que tivesse mais, mas também ainda é cedo, e pronto, isto é mesmo muito fixe, é mesmo muito bonito, e pronto, uma pessoa também está aqui a tirar algumas fotografias. Nós agora vamos para a catedral novamente, porque vamos lá subir, como vos tinha dito, vamos conhecer, e não sei se vamos regressar mais tarde para tentar entrar dentro das lojas, não sei como é que isto funciona, mas pronto, está mesmo muito frio, juro-vos, a máscara neste momento é grande salvação, e pronto, eu adoro estar a ver aqui as montras, têm coisas mesmo muito bonitas. Eu vou tentar também gravar para vocês algumas coisas da montra para vos mostrar. Também estamos à procura do restaurante porque não sabemos onde é que vamos almoçar. E pronto, basicamente é isso. Estamos neste momento a subir para dentro da catedral e nós escolhemos tipo vir pelas escadas que supostamente são 251 degraus e o bilhete custou-nos tipo 10 euros e o som tipo agora está terrível porque eu fui obrigado a tirar o microfone, disseram que não era possível entrar, tipo, não sei porquê, mas pronto, e basicamente são tipo escadas assim de pedra e nós tipo subimos para aí 10 e estamos tipo já a morrer. Mais? Já tinha dito, está tipo um gelo. Gelo, tipo esquece. Mas imagina, eu acho que Portugal é mais frio. Tipo, mas está aqui um grau só. Aí eu acho, por acaso. Mas pronto. E o bilhete, tipo, se quiséssemos subir no Amador era tipo 14 euros, só que tipo, nós viemos pelas escadas. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you. Acabamos supostamente de chegar a mais um sítio, que é o Santuário de São Bernardino. De São Bernardino. Desculpem, mas o meu italiano é péssimo. Fomos também à catedral lá dentro, como vos tinha dito. Voltámos a ir às galerias, que era para ver se conseguíamos ir dentro das lojas, só que supostamente é preciso marcação, que nós não estamos assim com muito tempo. Não conseguimos entrar. Felizmente o tempo abriu, já está a aparecer aqui o sol, por isso já está assim mais quentinho. E nós estávamos constantemente perdidos, porque, esqueçam, se quis GPS, para mim era as piores coisas de sempre. Mas pronto, tipo, supostamente chegámos aqui, pelo menos nós achamos que seja aqui, porque o GPS diz, mas não temos a certeza. Malta, já estamos aqui dentro da loja e disseram que era possível gravar, por isso fiz. E a loja é gigante, até tem tipo umas árvores no meio, olha. E está imensa gente, tipo, até uma palestra está a ver, ou não sei, um workshop ali atrás, com imensa gente. E pronto, tem basicamente os produtos aí, pô, não é que seja muito diferente, é só mesmo pelo tamanho. E nós estamos aqui todos. Acabámos de chegar a este monumento que estávamos mesmo ansiosos para conhecer, que é a estátua do dedo do meio. Isto é tipo assim no meio da praça, mesmo tipo à toa,
mas nós queremos muito vir aqui e a cidade até comprou-a, um ímã com a forma da estátua. E esqueçam, esta estátua é tipo o maior mood de sempre. E pronto, isto fica tipo assim no meio do nada, nós não estávamos a encontrar isto. Aliás, nós tipo estávamos a pedir ajuda às pessoas e perguntámos tipo a 3 pessoas e estávamos a perceber que nós falámos mesmo mal pelo facto... O nosso sotaque italiano. O nosso sotaque é muito mau, porque imagina nós... Como é que se chama esta praça? Piazza Affari. Tipo, Affari, eu não sei dizer. A cidade estava tipo a perguntar, ninguém percebia nada e pronto, conseguimos chegar aqui e agora vamos almoçar porque nós já estávamos tipo atrasados e nós não nem sabemos naquele restaurante, vamos ter que ir de metro, não vamos? Sim. Pronto, vamos ter que ir de metro e pronto. Vamos agora para o restaurante, estamos todos ansiosos, vamos comer tipo carbonara, pelo menos estamos à espera que seja isso. E pronto, olhem, foi muito interessante visitar isto, mas é hora de ir agora para o metro. Terceiro dia aqui em Milão e nós hoje acabámos por acordar um bocadinho mais tarde que ontem, nós ontem acordámos às 6h30, mas é porque nós ontem fomos pôr a Milão, como vos tinha dito. E, aliás, eu gravei quase para vocês o dia todo de ontem e eu ao final da tarde acabei por ficar sem bateria, então imaginem, já não deu para gravar mesmo tudo, mas eu acho que a maior parte das coisas eu gravei. E como vos tinha dito também, nós hoje vamos até ao Lago di Como, por isso já conseguimos acordar um bocadinho mais tarde, porque nós agora vamos ter que ir até à estação central de Milão, que é lá que vamos apanhar o comboio para ir. E supostamente demora mais ou menos uma hora, mas ontem eu também acabei por ficar sem bateria, mais ou menos a meio da tarde. Ao final da tarde nós regressámos aqui ao hotel, tivemos basicamente a descansar um bocadinho, porque nós estávamos todos cansados, já andando de um lado para o outro, e depois ao final da noite fomos até ao centro novamente e acabámos por jantar lá numa pizzaria, mesmo em frente à catedral. E pronto, também estivemos lá a passear um bocadinho, nada de especial. Tivemos também a ver um bocadinho de música ao vivo, mesmo perto da catedral, estava lá um senhor a cantar, que cantava super bem. E pronto, e antes agora de eu sair de casa, eu quero-vos já mostrar aqui onde nós estamos, porque agora está de dia, há bastante luz, e depois nós vamos chegar super tarde e acabo já não ter vontade de gravar, mas pronto, vou lá para baixo e vou-vos mostrar então o sítio onde nós ficamos. Então malta, isto é a recepção do hotel, lá está, como estava a dizer, isto é um hotel, mas acaba por ser tipo um R&B, estão a ver, é um bocado estranho, mas basicamente é isso. Aqui temos a recepção, e lá está, o hotel que nós estamos é o BB Hotel de Suite, eu acho que é assim. Pronto, temos aqui a recepção, que está aberta das 9 da manhã até às 6 da tarde, é por isso não está aqui ninguém, são 8 e tal. E para sair para a rua nós utilizámos esta porta aqui. Pronto, tem uma mini recepção aqui, estão a ver. Acaba por ter aqui uma máquina de café, de chocolate quente e assim. E esta máquina onde acabas de meter dinheiro. Se vocês quiserem tirar alguma coisa, pronto, a meio da noite ou assim, se precisarem água ou assim, podem sempre vir aqui. E lá está, aqui já é o corredor com os quartos. Tipo, cada porta destas é um quarto. E no nosso caso, a nossa é esta. E nós ficamos aqui no número 13. E uma coisa engraçada é que cada porta supostamente tem o nome de uma cidade, acho eu. E no nosso caso, nós ficamos aqui. Esta então é a visão de quando nós abrimos a porta para entrar dentro da casa. Esta primeira porta aqui que vocês estão a ver é a casa de banho, que neste momento está com a Daniel e a cidade, vou mostrar depois. E temos então este corredor aqui, que vai nos dar então à primeira parte da casa, do quarto, que vocês quiserem. E esta é a parte de baixo. Temos esta mesa aqui, que nós temos as nossas coisas para tomar o pequeno almoço. E mesmo ao lado da mesa temos então esta mini cozinha, como vos tinha dito. Ela é mesmo pequena, mas sinceramente eu acho que dá para desenrascar bastante bem. Nós temos aqui algumas coisas, pronto, nós compramos, que achamos que podemos precisar. Tem micro-ondas, tem máquina de lavar a louça, até para vocês verem. Mesmo pequenina, mas tipo, para quem quiser, dá perfeitamente. Tem frigorífico, tem tipo os acessórios que vocês precisam, tipo pratos, frigideira, essas coisas todas, para cozinhar minimamente as coisas, dá perfeitamente. E tem esta placa ainda aqui, para vocês conseguirem fazer as coisas. Depois tem então este sofá aqui, que eu acho mesmo fixe, porque acabam por ter, imaginem, uma sala para poderem estar a conviver, não têm que estar no quarto lá em cima. Tem este sofá aqui,
Pronto, a janela da sala é esta, é bastante grande e assim, a vista não é nada especial, é basicamente estes prédios assim, estão a ver? E aqui supostamente eu acho que é a garagem do hotel, mas não tenho a certeza. E depois, em frente ao sofá, temos então tipo este móvel aqui que dá para guardar a roupa se quiserem tirar e pousar. No caso, até acho que a Cidália meteu aqui, ok, ela já tirou, mas ela tinha aqui o casaco dela. E temos então esta televisão, mesmo fixe, porque ela é tipo moderna, tem YouTube, tem Netflix, tem Disney Plus, dá para vocês verem o que vocês quiserem. E depois começamos então, que eu adoro, é, temos estas escadas aqui, basicamente isto é tipo um duplex, estão a ver assim pequenino, e estas escadas vão nos levar então à parte de cima, subindo estas mini escadas, estão a ver. Eu adoro este conceito, juro-vos, até disse, tipo, para a primeira casa, estão a ver, para morar sozinho ou assim, eu acho mesmo engraçado. E mal sobem, têm então, imagina, isto é tudo um, estão a ver, é tudo aberto, só que acaba por ser tipo dividido, estão a ver, acho que dá para perceber a ideia. Primeira parte de cima, podemos dizer assim, que é então a cama de casal, que é onde fica a Daniel e a Cidália, temos ainda a cabeceira, tem tipo candeeiro, tem este tipo armários que querem guardar a vossa roupa, eu acho que está bastante completo e nós estamos a dormir todos muito bem, por isso a nível de conforto é ótimo. Saindo da cama delas, temos então este corredor aqui, que vai dar então ao meu quarto, digamos assim, estão a ver, isto é tudo aberto, mas acaba por ter isto aqui a dividir. Temos a minha cama de solteiro, ela já está toda assim, porque eu acabei de acordar, mas também tem candeeira aqui, pronto, eu acho que está incrível, está mesmo confortável. Temos aqui as minhas roupas, porque tipo, está um frio desgraçado, ontem tive um imenso frio, então eu meti aqui, porque nós vamos agora sair, e ainda tenho aqui a minha mala, que eu coloquei aqui mesmo ao meu lado, e tenho esta suporte aqui de mesa que dá para pôr perfeitamente a vossa roupa, que é onde eu meto. Eu acho que está mesmo fixe e daqui conseguem ver a sala novamente. Como eu vos estava a dizer, a porta aqui ao lado da porta de entrada é então a da casa de banho. Mal nós entramos, temos então aqui o lavatório, tem este espelho aqui e pronto, isto tem secador aqui incluído, é fixe para quem quiser secar o cabelo. Tem a parte do lavatório, os nossos produtos. Depois ao lado tem então, neste caso aqui, o chuveiro. Opa, eu acho que é tipo, está uma casa bem mesmo fixe, tá? É pequenina, mas tem tudo o que é preciso. Depois ao lado tem este candeeiro aqui, tem as coisas normal da casa de banho. E tem esta coisa aqui que eu acho que é de pôr as toalhas. Eu até acho que isto aquece as toalhas, se eu não me engano. Aliás, está quente, se eu pus aqui a mão, está quente. E pronto, basicamente é esta a casa de banho. Eu acho que tem tudo o que é preciso, estão a ver. E já agora eu vou assim hoje para o Lago de Como, comprei este casaco antes de vir para aqui, e é o casaco que eu vou levar hoje, e pronto, basicamente é isto, não há muita coisa que se diga. Nós já estamos todos prontos, estamos só a esperar que a cidade acabe de tomar um pequeno almoço, e pronto, vamos sair então para a estação. I don't know if I believe the information given, that there was someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello. Where you at, where you been, tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man. Já estamos aqui no comboio e eu só comecei a gravar agora porque tipo, o comboio está com muita gente e eu até estou sem o microfone, por isso se o som estiver pior já sabem, porque as pessoas ficam todas a olhar para mim quando eu estou com o microfone, que eu tenho uma cena de pelo que é para o vento não prejudicar o áudio. E pronto, nós estávamos um bocado perdidos porque não sabíamos ao certo qual era a paragem que tínhamos de sair, só que entretanto encontramos aqui uma pessoa que falava português e ajudou-nos. E pronto, nós pagámos 17,5€, que inclui, imaginem, a viagem de comboio ao para lá e ao vir embora, e ainda temos tipo a passagem no, tipo, no género de um barco. Qual o barco? É tipo um ferry, acho que é assim. Pronto, e a viagem demorou o quê? Acho que a viagem vai demorar mais ou menos 40 minutos, de volta disso, não é? Sim. E pronto, tipo, estamos agora aqui, acho que falta tipo, acho que falta duas paragens, não é? Sim. Falta duas paragens, porque as paragens são muito distanciadas umas das outras. Então pronto, estamos aqui agora. Já saímos de comboio, já estamos tipo aqui a andar, e pronto, saímos de comboio, fomos falar lá tipo no quiosque, tinha uma senhora supostamente para ajudar, e nós fomos lá para saber o que era suposto fazer. E ela disse que nós tínhamos que andar 10 minutos até à praia para depois conseguirmos apanhar o barco que supostamente vai nos levar tipo, aos vários sítios que nós vamos. Só que nós também acabámos de perceber que se calhar este não era o sítio exato que nós queríamos ir, porque pronto, o lago é bastante grande, deve haver várias entradas ou assim. Nem esqueci de sabermos se estamos na estação correta. Mas pronto, vamos agora caminhar 10 minutos supostamente, e depois dentro do barco nós percebemos que ela nos disse que era 1h30. Mas não temos a certeza de nada, e ao menos ela deu-nos o mapa. Estamos a tentar tipo, decifrar o mapa, aliás, a Cidália.
E pronto. Mas isto é muito giro aqui, esta zona. For you, what you like, what you don't, you should never be flying so. Acabámos de chegar agora ao primeiro sítio, que eu nunca sei pronunciar, por isso ela acha que sabe dizer. Cernóbio? Pronto, é algo parecido. Nós vamos saindo para visitar e pronto, tem aqui tipo uma mini feira atrás de nós, estão a vender tipo comida e assim. E pronto, nós estamos à procura de um sítio para também tirar fotografias. Right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy. Estamos agora no último sítio que vamos visitar, que é Torno, e estamos agora tipo a explorar por estas ruas assim, que são tipo típicas, estão a ver? E às 8h44 vamos regressar para Como, que é onde tipo, começamos, o barco vem aqui buscar-nos. E pronto, estamos agora aqui a andar por aqui. E tipo, não sei porquê, mas isto tem mesmo pouca gente, não tem? Tem. Comparado, por exemplo, com Milão, obviamente que Milão, aqui a luz está péssima. Comparado com Milão, estas coisas têm muito menos gente. E pronto, como aqui é tipo sempre lago, estou sempre assim com a luz super forte. Mas pronto, andamos aqui a explorar, não sabemos ao certo o que é que há aqui para ver ou não, porque achamos que nem sequer há nada para ver em concreto, estamos só tipo a conhecer. Hello, where you at, where you been, tell me everything about you, go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. A cidade acabou de ter a brilhante ideia, nós subirmos tipo escadas atrás de escadas para ver se chegámos a algum sítio. Já estou a abafar, esqueço. Estou muito cansada. Ninguém está a aguentar. Estamos de volta à estação para regressar a Milão Centro. Só que, basicamente, imagina, nós supostamente achávamos que era às 4, viemos a correr porque perdemos-nos e na realidade nem sequer sabemos a que horas é. Supostamente era às 4h16. Era às 4h16, não, estávamos... era às 4h16. 4h06, depois eu vi às 4h22, agora às 4h36. Entretanto, íamos entrar num comboio intercidades que nos ia, tipo, nem sequer podíamos entrar. E pronto. Fomos barrados. Basicamente fomos barrados, tipo, por um motorista ou quem estava lá, não percebemos bem quem é que era. Se alguém nos quiser ir buscar aqui à estação, está à vontade. Como é que isto se chama? Esta é a estação de como? Não, como São Giovanni. Pronto, se alguém quiser vir nos buscar, estão à vontade. E pronto, vamos estar aqui à espera até que um comboio decida aparecer. Right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. Yeah.